São só os dois? Tem mais gente aqui que está pela primeira vez? Amém? Eu quero dizer a vocês que essa igreja é meio maluquinha assim, mas é porque a gente ama muito o Senhor e deixa Ele se mover aqui no nosso meio. E que vocês são bem-vindos em nome de Jesus. Faça disso aqui a casa de vocês. Amém? Aleluia. Deus é muito bom, né, irmãos? Deus é muito bom. E a sua misericórdia? Como? Deus é muito bom e a sua misericórdia dura para sempre. E o Senhor é um Deus que fala conosco. O Senhor é um Deus que transmite ao nosso coração aquilo que Ele pensa, vamos dizer assim. Quando o Senhor usou o homem para escrever a sua palavra, Deus deu ao homem a capacidade de saber de algumas coisas ocultas. Porque só Deus pode revelar algumas coisas, irmãos. Quem é que já leu a Bíblia e não conseguiu entender muitas coisas? Por quê? Porque tem coisas aqui que são extremamente ocultas. Nós precisamos do Espírito da revelação para podermos entender o que a palavra de Deus está querendo dizer. E eu te digo mais, meu querido, não é porque às vezes a gente não entende que não é de Deus ou que aquela palavra não é para nós. Toda palavra é boa, não é? Toda palavra de Deus é boa ou não é boa, irmãos? É boa. Sempre que eu ouço uma palavra, a tendência da gente, às vezes, é pensar numa pessoa que não está ali naquele momento. Fala, poxa, fulano podia estar aqui para ouvir isso. Mas eu aprendi diferente. Sempre que eu ouço uma palavra, eu falo, Senhor, graças a Deus, porque eu estou aqui. E posso ouvir a tua palavra. A palavra de Deus, ela precisa dessa revelação. E o que eu tenho visto aqui na nossa igreja, que Deus falou tremendamente comigo, é que uma das unções que Deus liberou, alguns que participaram há mais tempo conosco, vocês lembram que Deus liberou três unções para nós? E uma das unções, creio que foi a última, Ele falou que Ele estava liberando o Espírito da profecia, o espírito da revelação, porque o Senhor tem pressa em levar essa igreja a uma maturidade espiritual, queridos. Não é porque nós somos melhores do que os outros, não é porque a gente é mais sabido do que os outros, não é porque a gente se dedica, mas não é nada disso, irmãos. É porque o Senhor tem um propósito com essa igreja, com esse ministério e com cada um dos irmãos que estão aqui. E eu vejo isso tão latente, porque profecias que foram faladas há algum tempo começaram a se cumprir. Sabe, pessoas que já estavam fora mais de ano começaram a voltar. E nisso a gente começa a ver que Deus tem um cuidado. Porque eu quero dizer para vocês, irmãos, essas pessoas que voltaram, não foi porque ninguém foi lá na casa deles buscá-lo. Foi porque eles foram tocados por Deus para voltarem. Por quê, irmãos? Porque essa igreja é melhor do que as outras? Não. Porque Deus nos coloca em determinados ministérios, irmãos, com um propósito. Quando a pessoa sai do propósito, Deus permite, porque Deus é Deus permissivo. Só que uma hora Deus vai trazer de volta. Se ainda não cumpriu o tempo, se ainda não cumpriu o propósito, a pessoa vai voltar. Mas o que Deus me trouxe para falar hoje foi de coisas, irmãos, que meu coração tremeu tanto quando eu estava preparando essa palavra, que desde quando o Senhor trouxe essa palavra, eu tenho falado, Senhor, me dá esse espírito de revelação.
Senhor, me dá esse espírito de revelação, porque eu tenho que passar essa palavra, queridos, com integridade. E de uma maneira simples, que vocês possam entender. Assim como caiu no meu coração de uma forma que eu fiquei quase que sem ar, eu fiquei maravilhada, eu falei, meu Deus, como eu nunca tinha visto isso antes. E Deus foi descortinando, irmãos, verdades que estão aqui na palavra, e que às vezes a gente passa por elas, e passa batido. Então, como eu sempre falo, Deus, Ele não fala só com quem está ministrando. Deus primeiro fala com quem está ministrando, mas Deus fala com quem está ouvindo. Então, você vai pôr a mão na sua mente e vai dizer assim comigo: eu agora coloco o meu espírito, a minha alma e o meu corpo em linha com a palavra de Deus. Senhor Jesus, unge os meus pensamentos, a minha mente, porque eu quero sujeitá-la à tua palavra. Eu agora tiro da minha mente toda preocupação, todo pensamento frívolo, tudo aquilo que não vem do Senhor, possa ter importância ou que possa não ter importância, eu lanço fora agora e sujeito toda a minha vontade à vontade de Deus, em nome de Jesus. Amém? Glória a Deus. Então, irmãos, o Senhor, quando nós fomos no congresso lá no Balneário Camboriú, Deus falou algo que eu precisava de preparar a palavra a respeito de três elementos. E esses três elementos não foram ministrados lá. O apóstolo Luiz Hermínio, ele apenas soltou essa palavra. Quando ele soltou, eu peguei. E quando eu peguei, Deus falou, você vai falar sobre isso. Que é sobre trigo, azeite e vinho. A gente já ouviu tantas coisas a respeito do trigo, do azeite e do vinho. Aliás, nós sabemos tantas coisas a respeito do trigo, do azeite e do vinho. Se eu for perguntar para cada um, todos vão me dizer alguma coisa. Não apenas em relação ao elemento natural, que é o trigo, que é o azeite, que é o vinho, mas também no elemento espiritual. Cada um vai ter algo a falar. Não, o trigo é o pão é Jesus. Não, o azeite é o óleo, é a unção, é o Espírito Santo. Não, o vinho é a alegria, é o próprio Senhor derramando alegria sobre nós. Cada um vai ter algo a falar. Mas o Senhor me levou a outro lugar. O Senhor me levou a ver algumas outras coisas. Alguém aceita essa água maravilhosa? Para beber. Pega ali o copinho. Então, quem já leu a Bíblia toda, sabe que Deus usa de elementos naturais para falar de coisas espirituais. Então, nada na Bíblia é descartável. Nada na Bíblia, querido, você pode falar, ah, isso aqui é algo sem importância. Ah, não sei nem por que Deus colocou isso aqui na Bíblia, porque isso aqui não tem nada a ver. Eu quero te dizer, querido, tem tudo a ver. Tem tudo a ver. Deus é um Deus prático. Deus é um Deus que nos ensina de uma forma prática. Deus não é erudito. Deus não é aquele velho ultrapassado que usa de linguagens ultrapassadas para falar conosco. Nosso Deus é contemporâneo, é Deus de hoje, é Deus de já, é Deus que fala para você hoje, com a linguagem de hoje, da maneira que você vai entender e da maneira que você necessita para aplicar no seu dia a dia. Assim é Deus. Então foi Ele quem estabeleceu todos os rituais de sacrifício e de ofertas, não foi? Quem já leu o livro de Levíticos, vê que Levíticos começa falando de oferta e sacrifício e termina falando em oferta e sacrifício. É um livro que fala de todas as
leis estabelecidas por Deus. E fala de todos os sacrifícios e de todas as ofertas que o povo de Israel tinha que fazer para Deus. Então havia as ofertas de holocausto, os sacrifícios de holocaustos, matança de animais para perdão de pecados. E haviam ofertas pacíficas. Eu quero me deter hoje em uma oferta específica, que é chamada de ofertas contínuas. O que é contínuas? Ininterruptas. Que tem que ser feito todo dia. Abra lá em Êxodo. Êxodo capítulo 29. Aleluia. Xeremanamanaia. Espírito de revelação. Xedeketo yabalabasso xenemanaia. Xerebas. 29, do 38 a 41. Pronto? Isto é o que oferecerá sobre o altar: dois cordeiros de um ano, cada dia, continuamente. O título aí é ofertas contínuas, continuamente. Um cordeiro oferecerás pela manhã e outro ao pôr do sol. Com um cordeiro, a décima parte de um efa de flor de farinha, amassada com a quarta parte de um rim de azeite batido, e para libação, a quarta parte de um rim de vinho. O outro cordeiro oferecerás ao pôr do sol como oferta de manjares, e a libação como de manhã, de aroma agradável, oferta queimada ao Senhor. Eu me detive aqui nessa oferta, e o Senhor começou a falar a importância dessa oferta. E por que que tinha que ser contínua? Por que que tinha que ser a cada dia? A cada dia. A cada dia significa o quê? Todo dia. Todo dia. Todo dia o povo de Israel tinha que fazer essa oferta ao Senhor. Então, elas eram chamadas também de ofertas voluntárias. Que oferta voluntária é aquela oferta que a pessoa dá porque quer dar. Ninguém o obriga, ele dá porque quer dar. Oferta voluntária, também oferta de manjares, ou oferta de libação, ou oferta pacífica. Mas, irmãos, o nome de tudo isso, sabe qual é? Oferta de gratidão. Ah, Deus querido. Oferta de gratidão dadas a Deus para honrá-lo, com o intuito de honrar a Deus. Quem é que tem honrado a Deus com a sua gratidão? Nós temos que dar graças a Deus todos os dias. Todos os dias? A palavra de Deus diz que é por todas as coisas. Quer sejam coisas boas, quer sejam coisas ruins, temos que dar graças a Deus. A nossa oferta de gratidão, ela tem que ser contínua. Ela tem que ser ininterrupta. Nós sempre devemos dar graças a Deus. Não se esqueçam disso, irmãos. Vai comer, dê graças a Deus. Vai vestir, dê graças a Deus. Vai sair, dê graças a Deus. Vai tomar banho, dê graças a Deus pela água. Vai sair de carro, graças a Deus pelo meu carro. Vai sair de ônibus, graças a Deus, porque tem ônibus para me levar. Vai sair de metrô, graças a Deus pelo metrô. Vai sair a pé, graças a Deus que eu tenho pés para andar.
Se nós formos olhar, irmãos, nós temos todo o motivo do mundo para agradecermos a Deus por todas as coisas. Por todas as coisas. Todos os dias, irmãos, todos os dias devemos agradecer. Não podemos esquecer dos seus grandes benefícios. São grandes ou não são, irmãos? Grandes benefícios, porque nós não merecíamos nada. Aliás, o que nós merecíamos era o quê? A morte e o inferno. Porque todos nós éramos o quê? Pecadores. Mas pela graça, que é o favor imerecido de Deus, fomos alcançados pela sua misericórdia. Então, tudo isso já é motivo de sobra para a gente toda hora dar graças a Deus. Então, irmãos, toda a Bíblia, desde Gênesis a Apocalipse, ela é voltada para a pessoa de Jesus. Eu quero me deter um pouco aqui nisso. Nós precisamos de entender, quando você for ler a Bíblia, querido, vê a figura de Jesus aí. Porque vai do Antigo Testamento ao Novo Testamento. No Antigo Testamento, as coisas aconteciam ali no literal da palavra, da maneira como estava sendo falado. Mas no Novo Testamento, as coisas continuam acontecendo da mesma maneira, só que em âmbito espiritual. Antes de Jesus, tudo era natural. Depois de Jesus, tudo é espiritual. Antes de Jesus, o homem era natural. Depois de Jesus, o homem é espiritual. Você tem que saber, querido, que você é espiritual. E a gente tem um conceito errado de achar que o espiritual é aquele corolla, ou aquela corolla que vive o tempo todo batendo os beiços, orando. Carola. Corolla é o carro. Mas quem quiser pode tomar posse do carro. Sabe, aquela pessoa que fica o tempo todo batendo a boca. Às vezes sai na rua, tá? O que, que você está fazendo? Ah, estou orando, estou rezando. E fica o tempo todo. E você acha, poxa, que pessoa espiritual. Ser espiritual, irmãos, não é ficar o tempo todo fazendo coisas para as pessoas verem. Independente do que eu faço, do que você faz, quem me tornou espiritual não foi eu, foi o Senhor Jesus. Porque antes de Jesus, o nosso espírito estava morto. Tínhamos o espírito, mas andávamos apenas pela alma e pelo corpo. Quando Jesus nos salvou, Ele não apenas nos salvou para não irmos para o inferno, Ele nos salvou para nos transformar, para nos transportar, para nos regenerar, para nos reconciliar, para tantas coisas, queridos. Mas uma delas, que é a mais importante, para vivificar o Espírito Santo que estava morto em nós. E hoje o Espírito que está aí dentro de você e de mim, é o Espírito de Deus, que é vivo. Quem está me entendendo? Então, irmãos, abra em Gênesis, para você entender como Jesus, desde o começo, participou de todas as coisas, estava refletido em todas as coisas. Gênesis 14. Aleluia. Oh, xarabasso, xerebas. Oh, xerabasso, xenemaie. Amamos a tua palavra, Senhor. Que Espírito Santo. Espírito de revelação, vem sobre nós.
abra o nosso entendimento. Fala conosco, Senhor. Adoramos a tua palavra, Senhor. Do 18 ao 20. Melquisedeque, rei de Salém, trouxe pão e vinho. Era sacerdote do Deus Altíssimo. Abençoou ele a Abrão e disse: bendito seja Abrão pelo Deus Altíssimo, que possui os céus e a terra. E bendito seja o Deus Altíssimo, que entregou os teus adversários nas tuas mãos. E de tudo lhe deu Abrão o dízimo. Que mistério há nessa palavra, irmãos? Quando o Senhor começou a mostrar para mim, eu falei: Deus, como é tremenda essas coisas, porque muitas vezes eu já havia lido a respeito de Melquisedeque, e algumas coisas eu entendia, mas outras coisas ficavam meio que nubladas. Foi assim com você também? Alguma coisa fica assim meio oculta, porque a gente não sabe direito quem é Melquisedeque, um homem que praticamente não tem origem, um homem que não se fala muito dele, mas que foi um homem levantado como sacerdote, o qual Jesus foi colocado na ordem de sacerdote, na ordem de quem? De Melquisedeque. Nós vimos aqui Abrão, ele ainda nem havia tido o nome mudado, trocado para Abraão, ainda era Abrão. Nós vimos ele aqui sendo abençoado pelo sacerdote. E se você for ver, queridos, quando Abrão deu o dízimo de tudo, isso foi bem antes da lei dos dízimos e das ofertas, não é verdade? Porque Moisés veio bem depois de Abrão. Mas Abraão já tinha um princípio dentro dele. E ele entregou para mostrar, irmãos, que coisas que são princípios espirituais, eles são estabelecidos com lei ou sem lei. Pessoas ficam preocupadas. Ah, será que isso eu posso fazer? Será que isso eu não posso fazer? Será que isso é de Deus? Será que isso não é de Deus? Qual é o princípio que está aí dentro de você, querido? Se você já perguntou para alguém se pode ou se não pode, é porque algo já foi falado aí dentro de você. Quando a gente recebe uma informação no nosso espírito, mas é uma informação que a gente sabe que é certa, mas que a gente ainda não quer se render a ela, o que que a gente faz? A gente começa a perguntar para um, para outro, para um, para outro, até achar alguém que dê respaldo para a nossa vontade. É ou não é, irmãos? É. Abraão aqui não consultou ninguém se era para dar dízimo, se não era. Se era para aquele sacerdote que, pelo jeito, ele nem conhecia. É para esse que eu tenho que dar? Ele sabia que ele tinha que dar. E ele deu de tudo. Ele foi abençoado também com pão e vinho. Presta atenção agora, queridos, bastante atenção. Porque a palavra de Deus, irmãos, você precisa estar atento. Porque às vezes uma distração você perde o que o Senhor está querendo falar naquele momento. E depois você vai ficar: nossa, não entendi nada dessa palavra. Presta bastante atenção. É como que se Melquisedeque já estivesse confirmando a bênção de Deus a Abraão, antes mesmo dela haver sido liberada, porque é no próximo capítulo que Deus libera a bênção para Abraão. Mas Melquisedeque é como se ele antecipou. É como se ele tivesse visitado Abraão para preparar o coração de Abraão, para que Abraão pudesse receber esses dois elementos, o pão e o vinho, dentro do espírito dele,
para que algo fosse estabelecido dentro de Abraão, para que Abraão pudesse se abrir para a grande promessa que Deus tinha para a vida dele. Quem está me entendendo? Presta bastante atenção, irmãos, que isso está fervendo dentro de mim. Olha aí, em Gênesis 15, nós lemos o 14 do 18 ao 20. O 15, do 1 ao 6, diz o quê? Depois desses acontecimentos, que acontecimentos, irmãos? Depois que Abraão foi para a guerra, que ganhou a guerra, depois que Melquisedeque visitou ele, que deu a ele o pão e o vinho, depois que ele deu o dízimo de tudo, depois disso tudo, veio a palavra do Senhor a Abraão, numa visão, e disse: não temas, Abraão, eu sou o teu escudo e teu galardão será sobremodo grande. Respondeu Abraão: Senhor Deus, que me haverás de dar se continuo sem filhos e o herdeiro da minha casa é o damasceno Eliezer? Disse mais a Abraão: a mim não me concedeste descendência e um servo nascido na minha casa será o meu herdeiro. A isto logo o Senhor respondeu, dizendo: não será esse o teu herdeiro, mas aquele que será gerado de ti será o teu herdeiro. Então conduziu até fora e disse: olha para os céus e conta as estrelas, se é que podes. E lhe disse: será assim a tua posteridade. Ele creu no Senhor e isso lhe foi imputado para a justiça. Agora presta atenção aqui. A descendência de Abraão, tanto a natural, que é Isaac, como a espiritual, que é a família de Deus, porque Deus, depois que Abraão fez Ismael, depois que Deus foi falar de novo, que prometeu de novo o filho para ele, o que que Deus falou para ele? Em ti serão benditas o quê? Em ti serão benditas o quê? Fala de novo. Em ti serão benditas? Quem entendeu, dê um glória a Deus. No verso, no capítulo 22, no verso 16, diz assim: e disse: juro por mim mesmo, diz o Senhor, porquanto fizeste isso e não me negaste o teu único filho, depois que Abraão aceitou o desafio de levar Isaac para cima de um monte e sacrificá-lo a Deus, Deus fala com ele: que não me negaste o teu único filho, que deveras te abençoarei e certamente multiplicarei a tua descendência como as estrelas dos céus e como a areia na praia do mar. A tua descendência possuirá a cidade dos seus inimigos. Nela serão benditas todas as nações da terra, porquanto obedeceste à minha voz. O princípio espiritual mais sério, irmãos, é a fé. Por isso que a palavra de Deus diz que sem fé é impossível agradar a Deus. Abraão foi desafiado desde o começo por Deus para o quê? Para ter fé. Deus, a primeira palavra que Deus falou para ele de desafio foi qual? Ó, Abraão, sai do meio da tua parentela, sai do meio do teu povo. E vai para onde? Vai lá para Pirituba? Vai lá para São Paulo? Vai lá para Goiânia? Ele deu a direção? E vai para a terra que eu te mostrarei. Às vezes, quando Deus mostra e fala, ainda há dificuldade em algumas pessoas de obedecer. Imagina uma pessoa sair do meio da sua terra, porque Abraão era rico, era uma família rica, largar tudo lá e ir embora, só com a família dele, só que levou uma mala sem alça, que foi Ló, mas isso é outra conversa. Mas ele sai e vai andando, e Deus vai conduzindo ele até o lugar que Deus queria que ele fosse. E Deus promete:
a ele que ele teria uma descendência como as estrelas do céu e a areia da praia do mar. E ele fala: Deus, como que isso vai acontecer se eu não tenho nenhum descendente? Será que é Damasceno aqui? O Eliezer, que é um rapaz que anda aqui comigo, meu escravo, será que é nele que você vai fazer isso? Não, Abraão, você não está entendendo. É de ti que sairá o herdeiro. Aí ele já teve que crer de novo, porque ele já era avançado de idade e a esposa dele era estéril. E todos conhecem a história, sabe que é a esposa dele, porque saiba de uma coisa, a maior prova da nossa fé chama-se tempo. Alguém já foi provado na fé pelo tempo? Ah, você está esperando, aí você fala: não, Deus, não pode, não é possível, isso não vai vir, não. Aí uma hora a gente está com a fé alta, outra hora está com a fé baixa, outra hora está achando que vai ser agora não, vai ser depois. E você fica naquele, e a sua fé vai e vem, sobe e desce. Mas Abraão em momento algum duvidou, mas Sara falou: toma aqui a minha escrava e faz um filho nela. Abraão fez. E Deus não falou mais com Abraão. Deus, quando voltou a falar com Abraão, Ismael tinha 13 anos de idade. Perdeu 13 anos. Porque fez do jeito que ele queria, não do jeito que Deus falou que ia ser. Mas Deus confirma a promessa, confirma a aliança, confirma a descendência e fala: olha, daqui um ano eu vou voltar aqui e você, Sara, vai estar com o menino nos braços. Sara riu, Isaac significa riso. Sara riu, pensou: poxa, não deu antes quando era novo, vai dar agora? Meu velho já tem 99 anos, eu nem menstruo mais, como que vai nascer um filho disso aí? Sabe, quando acaba todas as possibilidades, é que Deus se manifesta. Quando Deus está provando a nossa fé, saiba, me entenda aqui, querido. Se Deus está provando a tua fé, a bênção só virá quando acabar todas as suas possibilidades de dar um jeito para que a tua bênção venha. Então a melhor coisa a fazer é o quê? Se render, cruzar os braços, falar: Jesus, eu creio, eu só creio, eu não vou ajudar, eu não vou fazer nada, traga, porque eu creio, que o Senhor tem para mim é o melhor. E depois o menino nasce, e passa um tempo, alguns falam que Isaac tinha 8 anos, outros falam que estava na adolescência, não interessa a idade que o menino tinha. Deus fala para ele: ó, oh, me dá o seu filho aí. Trinta anos. Cada um fala algo, mas a Bíblia chama de menino, né? Ele saiu, ele e o menino. Ele sai e vai levar o menino para sacrificar, irmãos. Por quê? Porque ele creu na promessa. Se Deus falou que toda a minha descendência vai ser como as estrelas do céu e a areia do mar, eu creio. Ainda que seja para eu matar esse menino e ele voltar a viver, eu creio no que Deus falou. Eu vou matar porque eu creio que Deus fala e cumpre o que falou. Então vamos voltar aqui. A descendência de Abraão, tanto a de Isaac, que gerou Jacó e gerou todas as tribos de Israel, que são os 12 príncipes, filhos de Jacó. Isaac gerou Jacó e ele gerou os 12, que são as 12 tribos de Israel. Abençoados ou não, irmãos? Porque dessas tribos é que saiu toda a nação e todo o povo de Israel. O Senhor trabalhou e tratou com esses 12. E
Abraão foi considerado, porque ele creu e não duvidou, ele é considerado o pai da fé. Hoje, para nós aceitarmos Jesus, nós temos que fazer o quê? Ter fé, que crê. Nós somos filhos de Abraão, por causa da fé. Estão me entendendo? A descendência numerosa não é só a do natural, vinda de Isaac, que gerou toda Israel para Deus, mas a espiritual também, queridos, que é por fé que todo aquele que creu se tornou família bendita de Deus. Nós somos a família bendita de Deus. Abraão é o nosso pai na fé. Então, agora presta atenção. Essa descendência, que não se pode contar, querido, são os crentes de todos os tempos. São aqueles que creram em Jesus, no seu sacrifício e na cruz do Calvário. Todo aquele que creu será salvo. Será chamado de filho de Deus. Então, quem faz parte dessa família de Deus? Somos nós. Voltando aqui para Melquisedeque. Melquisedeque, ao dar o pão e o vinho a Abraão, é como se ele estivesse oferecendo a ele a ceia do Senhor. Preste atenção nisso aqui. O corpo e o sangue de Jesus Cristo. Naquele momento, nós sabemos que o povo de antigamente não tinha a vida de Deus dentro deles, não é verdade? O Espírito Santo vinha e visitava, mas ninguém tinha ele habitando e ninguém tinha a vida de Deus dentro dele, porque ninguém havia comido do fruto da árvore da vida. Mas Jesus disse o quê? O meu corpo é a verdadeira comida e meu sangue é a verdadeira bebida. Todo aquele que come e bebe de mim viverá eternamente. Quando Abraão come e bebe, ele estava recebendo a vida de Cristo dentro dele. Vamos lá para Hebreus. Hebreus 5. Está complicado ou está dando para entender? Hebreus 5, do 4 ao 10. Ninguém, pois, toma essa honra para si mesmo, senão quando chamado por Deus, como aconteceu com Arão. Assim também Cristo, a si mesmo, não se glorificou para se tornar sumo sacerdote, mas o glorificou aquele que lhe disse: Tu és meu filho, eu hoje te gerei. Como em outro lugar também diz: Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Ele, Jesus, nos dias da sua carne, tendo oferecido com forte clamor e lágrimas, orações e súplicas a quem o podia livrar da morte, e tendo sido ouvido por causa da sua piedade, embora sendo filho, em letra maiúscula, filho de Deus, aprendeu a obediência pelas coisas que sofreu. E tendo sido aperfeiçoado, tornou-se o autor da salvação eterna para todos os que lhe obedecem, tendo sido nomeado por Deus sumo sacerdote, segundo a ordem de Melquisedeque. Amém? Nós sabemos que na lei do sacrifício, quando eles iam sacrificar, quando o povo de Israel ia sacrificar, eles entregavam o sacrifício a quem? Aos sacerdotes. Nós temos que entender que haviam o sumo sacerdote, um só, e todos os filhos, ou toda a tribo de Levi, seriam os sacerdotes. Esse povo foi separado apenas para servir a Deus. No tabernáculo, no templo, era o povo que trabalhava
no ofício de tudo que era concernente às coisas de Deus. Havia o sacerdote, o sumo sacerdote e os sacerdotes. Então os sacrifícios eram levados aos sacerdotes, eles sacrificavam, mas havia um sacrifício que era feito uma vez por ano pelo sumo sacerdote. Então ele fazia primeiro o sacrifício por ele, pela pessoa dele, para que Deus perdoasse o pecado dele, e depois ele fazia o sacrifício por toda a nação de Israel. Porque se ele fosse sacrificar por Israel, sem ter sido antes perdoado os seus pecados, ele não podia entrar na presença de Deus com o sacrifício, porque ele seria morto. Então aqui nós vimos que Jesus, ele foi chamado de quê? Sumo sacerdote. Mas na ordem de Melquisedeque. Por que na ordem de Melquisedeque? Por que na ordem de Melquisedeque, irmãos? Vamos ler mais um pouquinho aqui, no 6, o 13 e o 14 só. Pois quando Deus fez a promessa a Abraão, visto que não tinha ninguém superior por quem jurar, jurou por si mesmo, dizendo: certamente te abençoarei e te multiplicarei. E assim, depois de esperar com paciência, obteve a Abraão a promessa. Jesus foi considerado sumo sacerdote da ordem de Melquisedeque. Os sacerdotes estabelecidos pela lei de Deus tinham que pertencer à tribo de Levi. Eles eram chamados de levitas. Eles tinham que ser descendentes, eles tinham que ter sido gerados naturalmente nessa tribo. Mas se você for olhar aqui, há algo meio estranho. Melquisedeque, ele era um rei sacerdote de Salém, né? Se você continuar lendo, vai ver que ele era o rei de Salém. Então ele era um rei sacerdote de Salém. Salém ficava na Cananeia. Ele era um rei sacerdote cananeu. Mas como que Deus vai lá e pega um estrangeiro, alguém que não faz parte da linhagem, e fala: olha, é segundo a ordem dele, Jesus, que eu te estabeleço sumo sacerdote. Eu hoje te gerei e te estabeleço sumo sacerdote, de acordo com a ordem de Melquisedeque. Jesus, ele era da tribo de... Fala alto. Judá. Ele não era da tribo de Levi? Ele era da tribo de Judá. Então por que que Deus fez toda essa bagunça aos nossos olhos naturais? Por que que Deus não fez tudo certinho? Então, Melquisedeque tinha que ser levita, Jesus também tinha que ser levita. Por que que Deus fez dessa maneira? Isso para mostrar, irmãos, presta atenção, que a lei de mandamentos é inferior à vida indissolúvel. Aquele que fica preso apenas na lei, no mandamento, ele não vai viver essa vida eterna, essa vida que não se dissolve, essa vida que não acaba, essa vida que não é de religião, essa vida que não tem começo e fim, mas uma vida que é para toda a eternidade. Hebreus 7. Presta bastante atenção nesse capítulo. Porque este Melquisedeque, rei de Salém, sacerdote do Deus Altíssimo, que saiu ao encontro de Abraão, quando voltava da matança dos reis, e o abençoou. Para o qual também Abraão separou o dízimo de tudo. Primeiramente se interpreta rei de justiça, depois também é rei de Salém, ou seja, rei da paz. Isso falando de Melquisedeque. Sem pai, sem mãe, sem genealogia, que não teve princípio de dias, nem fim de existência. Entretanto, feito semelhante ao Filho de Deus. Esse aqui ele está falando de quem? Melquisedeque. Permanece sacerdote perpetuamente.
Considerai, pois, como era grande esse a quem Abraão, patriarca, pagou o dízimo tirado dos melhores despojos. Ora, os que dentre os filhos de Levi recebem o sacerdócio, têm mandamento de recolher, de acordo com a lei, os dízimos do povo, ou seja, dos seus irmãos, embora tenham esses descendido de Abraão. Entretanto, aquele cuja genealogia não se inclui entre eles, recebeu dízimos de Abraão e abençoou o que tinha as promessas. Evidentemente, é fora de qualquer dúvida que o inferior é abençoado pelo superior. Aliás, aqui são homens mortais os que recebem dízimos, porém ali, aquele de quem se testifica que vive. Está falando de Melquisedeque. E por assim dizer, também Levi, que recebe dízimos, pagou-os na pessoa de Abraão. Melquisedeque ali estava representando o próprio Senhor Jesus. Porque aquele ainda não tinha sido gerado por seu pai quando Melquisedeque saiu ao encontro deste. Se, portanto, a perfeição houvera sido mediante o sacerdócio levítico, pois nele, baseado, o povo recebeu a lei, que necessidade haveria ainda de que se levantasse outro sacerdote, segundo a ordem de Melquisedeque, e que não fosse contado, segundo a ordem de Arão? Pois quando se muda o sacerdócio, necessariamente há também mudança de lei. Porque aquele de quem são ditas estas coisas pertence a outra tribo, da qual ninguém prestou serviço ao altar. Pois é evidente que nosso Senhor procedeu de Judá, tribo a qual Moisés nunca atribuiu sacerdotes. E isto é ainda muito mais evidente quando há a semelhança de Melquisedeque, que se levanta outro sacerdote constituído não conforme a lei do mandamento carnal, mas segundo o poder de vida indissolúvel. O que é carnal morre. Essa vida indissolúvel é eterna. Porquanto se testifica, tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Portanto, por um lado, se revoga a anterior ordenança por causa de sua fraqueza e inutilidade, pois a lei nunca aperfeiçoou coisa alguma. E por outro lado, se introduz esperança superior pela qual nos chegamos a Deus. E visto que não é sem prestar juramento, porque aqueles sem juramento são feitos sacerdotes, mas este com juramento por aquele que lhe disse: o Senhor jurou e não se arrependerá, tu és sacerdote para sempre. Por isso mesmo, Jesus se tem tornado fiador da superior aliança. Ora, aqueles são feitos sacerdotes em maior número, porque são impedidos pela morte de continuar. Este, no entanto, porque continua para sempre, tem o seu sacerdócio imutável. Na tribo de Levi, os sacerdotes iam morrendo. Na ordem de Melquisedeque, na ordem de Jesus, a vida é eterna. Ele não morre. Por isso, também pode salvar totalmente os que por ele se chegam a Deus, vivendo sempre para interceder por eles. O nosso sumo sacerdote é Jesus Cristo, que sempre intercede por nós. Com efeito, nos convinha um sumo sacerdote como este, santo, inculpável, sem mácula, separado dos pecadores, porque os levitas pecavam ou não pecavam? Pecavam. E feito mais alto do que os céus, que não tem necessidade, como sumos sacerdotes, de oferecer todos os dias sacrifícios, primeiro por seus próprios pecados, depois pelos do povo, porque fez isto uma vez por todas, quando a si mesmo se ofereceu. Porque a lei constitui sumos sacerdotes a homens sujeitos à fraqueza, mas a palavra do juramento, que foi posterior à lei, constitui o Filho perfeito para sempre. Aleluia! Aleluia! Aleluia, queridos! Aleluia! Que isso caia no nosso coração, que você entenda o que o Senhor está querendo dizer aqui nessa palavra. Irmão, Jesus é o sumo sacerdote para sempre. E Ele também nos constituiu
sacerdotes do seu reino. Ele é o sumo sacerdote e nós somos quem? Os sacerdotes. Vê lá em 1 Pedro. Já estou acabando, viu, irmãos? 1 Pedro 2. O 9 e o 10. Vós, porém, sois, diz comigo, raça eleita, sacerdócio real, nação santa, povo de propriedade exclusiva de Deus, a fim de proclamardes as virtudes daquele que vos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Vós sim, que antes não erais povo, mas agora sois povo de Deus, que não tinhas alcançado misericórdia, mas agora alcançastes misericórdia. Quem está me entendendo? Nós somos sacerdotes reais. O nosso sumo sacerdote, representado antigamente pelo rei de Salém, o rei da justiça, o rei da paz. Quem é o rei da justiça e o rei da paz, irmãos? Jesus. Ele ali estava representando a pessoa de Jesus para quem? Para aquele que tinha a maior promessa que iria acontecer hoje, nos dias de hoje, conosco, irmãos. Deus estabelece as coisas, não é no momento que ela está acontecendo, é bem antes. É bem antes. Se você for ler a Bíblia lá em Gênesis, no capítulo 1, 26, Deus fala: façamos o homem, pois, a nossa imagem e semelhança. E Deus os criou, o homem e mulher os fez. Mas se você for lá no capítulo 2 de Gênesis, é só lá que vai dizer: formou, pois, Deus o homem do pó da terra e lhe soprou sobre as narinas. Ah, peraí. Porque primeiro Deus cria pela sua palavra e depois ele dá forma naquilo que ele falou. Aqui Jesus pega, perdão, Deus pega o rei de Salém na pessoa, representando a pessoa de Jesus Cristo, para abençoar a aliança. Porque se Abraão não tivesse dado o seu filho, o único filho, em sacrifício, Deus também poderia negar o seu único filho em sacrifício por nós. Olha o mistério dessa aliança, irmãos. Olha como as coisas de Deus são sérias, não são aleatórias. Deus não faz as coisas sem antes saber o que Ele está fazendo. Tudo que Deus faz tem um propósito. Tudo que Deus faz tem um começo, tem um meio e é para a eternidade. Que tremendo foi para Abraão. Nem sei se ele teve revelação na hora que ele comeu aquele pão e aquele vinho, e nem quem estava diante dele, o qual ele entregou todos os dízimos. Mas nós temos revelação, porque o Espírito da revelação está em nós, irmãos. Como sacerdotes espirituais que somos, devemos oferecer também os nossos sacrifícios espirituais. Vê o 5 aí, dessa mesma palavra, 1 Pedro 2. Nós lemos o 9, agora vê o 5. Também vós mesmos, como pedras que vivem, sois edificados casa espiritual para serdes sacerdócio santo, a fim de oferecerdes sacrifícios espirituais agradáveis a Deus. Não mais agora por intermédio do homem, não mais agora por intermédio do sacerdote, vamos dizer, levantado pelo homem, mas por intermédio do nosso sumo sacerdote, que é o Senhor Jesus Cristo. Sabe, irmãos, mas como que eu vou sacrificar? Hoje os nossos sacrifícios são espirituais. Então vamos voltar agora para a oferta contínua, para você entender qual é a oferta que você tem que dar para Deus.